not a plane, not even a frog, just little old me, underdog. There's Dempsey and his buddy Julie, go, go, gophers on the run. The stories of McRag outrageous, no one could be more courageous. Underdog! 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 Join the king in Bungo Congo, beat a cat with Savoy Fair. Go watch the hunter chase the fox, he tutors on the rocks, and then there's Underdog! Vira-lata. Oh, telespectadores, hoje é um dia de muita emoção. Aqui em Cabo Carnaval vamos testemunhar a primeira viagem do homem à Lua. Irei junto com nossos dois bravos astronautas para fazer uma reportagem completa. Está tudo pronto para o lançamento, General Cérebro? Tudo está perfeito, minha doce Polly. Nossos cientistas garantem que vamos ter tempo bom nas próximas 12 horas. Ah! Uma tempestade! Mas isso é impossível! Nossos cientistas nos prometeram tempo bom e eles nunca erram! Mas estão errados desta vez. E o motivo para isso é Simon Sinistro. Olha, Igor! Olha o que acontece! Quando eu uso minha máquina climática, eu aperto a tecla para chuva e chove. E agora olha isso. Simon diz... um tornado! Pare, chefe! Você esqueceu que se apertar esses botões, ficaremos no tornado também. Ele vai levar o nosso teto. Isso é terrível! Eu planejei tomar conta do mundo com minha máquina climática para ameaçar a todos com furacões se não fizerem exatamente o que eu digo. Mas agora, o que posso fazer? Sim, chefe. A única maneira de usar essa máquina sem nos machucar é ir para algum lugar fora da Terra. Eureka, Igor! Você disse tudo. Tudo que precisamos... é ir para a Lua! E assim, pouco tempo depois, em Cabo Carnaval. Bem, parece que aquele tempo estranho passou, por isso é hora de se preparar para o lançamento. Vocês três peguem suas roupas espaciais enquanto começa a contagem. Vejo vocês daqui a pouco, rapazes. Mas por trás dos astronautas, aparecem duas figuras intrusas. Acho que é melhor nos apressarmos com a nave. A contagem já começou. Estarão partindo em um minuto. Caros amigos, estamos prontos para o lançamento para a Lua. E tudo é tão maravilhoso e emocionante. Eu me sinto tão segura sabendo que tenho esses dois bravos astronautas para tomar conta de mim. 4, 3, 2, 1... lançar! O lançamento foi um sucesso. É melhor ligarmos a televisão para ver a reportagem de Polly. Bem, telespectadores, meus dois astronautas e eu estamos oficialmente a caminho da Lua. Deixe eu apresentar eles primeiro. Este... ah! Ah! Este é o Simon Sinistro! E este, minha querida, é meu amigo... Igor Europa! E vocês estão em nossas garras! Oh, por favor! Alguém aí na TV, por favor, me ajude! Me libertem desses terríveis vilões! Será que alguém vai libertar a doce Polly?
Alguém vai impedir que Simon Sinistro chegue na Lua e use a máquina do clima contra a Terra? Teremos muita emoção a seguir em nosso próximo episódio. A doce Polly puro sangue estava nas garras de Simon Sinistro. E Simon estava indo para a Lua, de onde ele planejava usar a máquina climática para fazer todos na Terra obedecerem suas ordens. Você, seu vilão, faça esta nave voltar para a Terra. Nunca! Eu vou governar o mundo! É um ultraje! Como esses dois entraram na nave? Uau, General Cérebro! Acabamos de achar os dois astronautas amarrados naquela sala onde eles tinham que trocar de roupa. Então é isso! Um ultraje! Algo precisa ser feito! Olhe! A nave está fazendo a volta! Ela está vindo para a Terra, General! Ah, não! Está indo para a Lua! Mas olhe agora! Ela está vindo para a Terra! Para a Lua! Para a Terra! Bom trabalho, Igor! Agora nada vai nos impedir de chegar à Lua! Eles a amarraram! Faça alguma coisa, soldado! Mande outra nave! Vai levar semanas para preparar, General! Então derrube essa aí! Isso vai ser muito ruim para a Doce Polly, General! Então só resta uma esperança! Chame o Vira-Lata! E assim foi feito um chamado para o poderoso Vira-Lata! Mas nesse mesmo momento, o Vira-Lata estava com as mãos ocupadas. A meio mundo dali, o Vira-Lata estava ocupado tentando impedir uma guerra entre dois países vizinhos. Suas orelhas ultrassônicas captaram a mensagem telegráfica chamando. A Doce Polly está em perigo no espaço. Vou acabar com essa guerra, mas o tempo é escasso. E como um explosivo foguete, o Vira-Lata voou para todos os lugares, acabando com os canhões, retirando as armas, separando os soldados. E finalmente, enquanto os dois comandantes apertam as mãos, o Vira-Lata voa pelo céu e volta para seu país. Enquanto isso, o General Cérebro foi chamado para uma dura conferência na capital. Cavalheiros, isto é uma emergência. Nosso primeiro voo para a Lua foi sabotado pelo notório Simon Sinistro. Isso é terrível, é um ultraje. Mas fico feliz em dizer que já mandamos chamar o Vira. O seu problema acabou, pois o Vira-Lata chegou. Graças a Deus, você veio, Vira-Lata. Simon Sinistro está para pousar na Lua e ele tem a Polly com ele. Olhe só para a nossa tela especial. Estamos chegando para um pouso na Lua. Ah, então eu sou o maior a pousar na Lua. E logo serei o primeiro a controlar o mundo. Depressa, Igor. Ajuste minha máquina climática enquanto eu ligo a TV. Máquina climática? O que ele quer dizer com isso? Ouvi o que disse, Cérebro. E eu prometo que você vai logo ver o que minha máquina pode fazer. Pois eu logo vou tomar conta de seu mundo. Nós podemos deter você. Não importa a máquina que você tem. Estamos mandando Vira-Lata atrás de você. Se o Vira-Lata tentar me deter, o que acontecerá com a pobre Doce Polly? Parece que Simon Sinistro está mesmo no comando da situação. Será que sua máquina climática vai funcionar na Lua? Ele será capaz de forçar a Terra a se render? Teremos muita emoção em nosso próximo e eletrizante episódio. Simon Sinistro, com a Doce Polly em seu poder, tinha pousado na Lua. E agora estava ameaçando usar sua monstruosa máquina climática contra a Terra. Eu estou avisando. A menos que vocês façam o que eu mandar, eu vou fazer um clima que vai destruir vocês. Está só tentando nos assustar, Simon Sinistro. Não acreditamos em sua máquina. Não? Pois então, dê
deixe que eu demonstre pra você. Simon diz... Chova! Não é que ele conseguiu? Estamos arruinados! Faça alguma coisa! Nos ajude, por favor! Seu problema acabou! O vira-lata chegou! Com uma super velocidade, o poderoso vira-lata, usando suas mãos como uma broca, cavou um caminho bem fundo pelo chão. E depois, fazendo a volta, ele fez um caminho por quilômetros de terra até chegar ao mar. E a água do prédio da capital escoou sem problemas para o mar. Olhe para isso, chefe. O vira-lata fez um dreno. Viu, seu malvado? Você nunca vai vencer o vira-lata. Isso, doce Polly, foi apenas um pequeno teste com minha máquina climática. Espere até ver o próximo ataque. Bom trabalho, vira-lata. Mas Simon disse que a próxima demonstração será bem pior. Simon diz... Raios! Que ultraje! Faça algo, vira-lata! Faça algo! E o vira-lata fez alguma coisa. Disparando do escritório, ele foi atrás do raio imprevisível e, finalmente, ele amassou o raio com suas mãos poderosas e depois saiu pelo telhado da capital. E, finalmente, vira-lata atirou o raio para o céu infinito. Ele conseguiu de novo. Você nunca vai vencer o vira-lata. Eu nunca vou vencer. Vamos ver o que um tornado faz com o vira-lata. Vira-lata, Simon disse que vai lançar um tornado. Simon diz... Roda, tornado! Ele vai destruir o prédio. Isso é um ultraje. Um ultraje. Esse tornado é forte como um tufão, mas eu vou virar esse vento para a contramão. Você falhou de novo, Simon Sinistro. Espere um minuto, chefe. Eu tenho uma ideia. Eureka, Igor! Você conseguiu! Desista, Simon! O vira-lata venceu! O vira-lata parou a chuva, depois os raios, depois o tornado. Mas ele não pode parar todos de uma vez! Se você não concordar em me fazer o ditador da Terra... Eu vou apertar todas as teclas da minha máquina climática... Todas de uma vez! Isto parece muito difícil para o vira-lata. Como ele poderá parar os tornados, terremotos, inundações, furacões, tudo de uma vez? A resposta dramática está em nosso próximo e emocionante episódio. Simon Sinistro na Lua, com Polly puro sangue sob suas garras, ameaçava agora apertar todas as teclas em sua diabólica máquina climática, todas de uma vez... A menos que a Terra concordasse em torná-lo o ditador. A menos que queiram furacões e terremotos e inundações de uma só vez, eu ordeno que se rendam a mim. Eu vou dar uma hora para decidirem e nem um minuto a mais. Não faça isso, Terra. Parem esse maligno. Será que os furacões e inundações e terremotos todos de uma vez seriam muito para você? Com tanta coisa vindo em disparada, mesmo comigo aqui a Terra seria arrasada. Então você precisa ir para a Lua e deter aquela máquina climática antes do tempo se esgotar. Se Simon me vir chegando, não vai ser mole. Com certeza ele fará mal a doce Polly. Você está certo, vira-lata. E também na hora que eu vir você chegando, vou apertar todas as teclas da mão.
máquina e destruirei a Terra. Aqui é Simon Sinistro desligando por uma hora. Eles vão pegar você de alguma maneira. Parece que a Terra terá que se render a Simon. Você era a nossa única esperança. Nunca deixe o mal ganhar o dia. Tem sempre um jeito de limpar a porcaria. Mas Simon disse que se ele vir você chegando... Ele não pode pegar o que não enxergar, porque invisível eu irei ficar. Sabendo que essa investida vai precisar de toda a sua força para dar certo, o vira-lata tomou a super pílula de energia vitaminada do compartimento secreto do anel. E então ele começou a girar. Olha, ele está começando a girar tão rápido que mal podemos vê-lo. Ele desapareceu. Ele deve ter saído pelo telhado. Ele foi para a lua. Ele ficou invisível. Ele é fantástico. Bem, pale por o sangue. Seus queridos amigos na Terra têm só mais 30 minutos. E não se atrevem a mandar ninguém aqui na Lua. Se tivesse alguma coisa que eu pudesse fazer... Ninguém pode fazer mais nada. Igor, seu desastrado, o que significa isso, hein? Significa o quê, chefe? Você me bateu! Me atingiu! Eu não quis fazer isso, chefe. Parece que me empurraram. Está me batendo! Como ousa! Tome isto! Foi como mágica! Vira-lata! Ah, eu devia saber! Você ficou invisível e salvou a Terra! Com Simon e Igor derrotados na missão, vamos levá-los para a Terra e colocá-los na prisão. Oh, vira-lata! Você é maravilhoso! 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 E o heróico vira-lata voltou para a Terra. Mas que perigos aguardam a Doce Polly na volta à Terra? Não percam o nosso próximo e emocionante episódio!